Deixa eu fazer aqui o que tem que ser feito, porque também, peraí, com licença. Ó. Beleza. Trajado. É nada. Meteu um moletom? Aí, Homem. Ó. Caralho. Professor BT. Botar o meu jaleco, até para evitar essa baderna e a gente poder começar. Então, eu vou falar das regras aqui, depois eu pergunto se vocês têm alguma Ó, o dúvida calvo. e a gente segue. Beleza? É eu mesmo, é eu mesmo.